Esse filtrinho que eu tô de olho roxo. Não dá nem pra ver. Aqui, ó. Jiu-jitsu, garotos. Mentira. Beijo, meninas. Tô aqui. Ó quem tá aqui. Fala o nome das meninas. Vai. Amanda, Fabi, Fernanda e Thay, que sou eu. Beijo, gente. Fernandinha, beijo pra você. Tô aqui com o seu colega. Beijo.